mochila ali. Tá. Onde vai sentar? Aqui. E você? Aqui na frente com a IVE. Tá bom. Você viu se a professora já tava vindo? Não vi. Ela vem ali. Ih, é mesmo. Vou sentar. Bom dia, alunas! Como foi o fim de semana? Foi ótimo. A gente brincou, assistiu filme. Que legal, Duda! Preparadas para mais um dia de aula? Preparadíssima. A aula hoje é de ciências? Não, é de matemática, esqueceu? Ih, eu trouxe o livro errado. Ah, não. E agora? Bom, meninas, antes de começar a aula, eu gostaria de apresentar a mais nova colega de vocês. Pode entrar, Bela. Meninas, essa é a Bela. O pai dela mudou de estado e agora tá morando aqui na nossa cidade e a Bela vai estudar com vocês. Nossa, quanto tempo que não entrava ninguém na nossa sala. O nome dela é bonito. É. Seja bem-vinda. Bem-vinda, Bela. Ela nem me respondeu? Ela não respondeu. Ela deve ser tímida, Duda. Espera um pouquinho. Será que ela vai querer ser nossa amiga? Claro que vai. Claro que não vai. Por quê? Você não viu que a professora falou que ela é de outro estado? Ela não deve entender nossa língua. É outro estado, Duda, não outro país. Ela fala nossa língua sim. Então por que ela não me respondeu? Não sei. Meninas, silêncio. Prestem atenção aqui na lousa. Malu, o que foi? Você já viu a caneta dela? Olha, não tô vendo nada demais, uma caneta azul igual a sua. Não é não, a minha é vermelha e a dela é azul. Azul marinho. Vamos lá, meninas. Para começar nossa aula de matemática, eu vou fazer algumas perguntas básicas. Eu tenho 30 bananas e divido para 2 pessoas. Com quantas bananas cada uma vai ficar? Com 15 bananas. Certíssimo, IVE! Vamos dificultar um pouquinho. E se eu dividir 60 bananas para 3 pessoas? Então serão 20 para cada pessoa. Chocada! Essa nem eu sabia. Ela é muito inteligente. Será que ela é de outro planeta? Não comece a exagerar, Duda. Agora nós vamos começar a memorizar os números pares de 1 a 100. Anotem no caderno. Oi, meu nome é Duda. Oiê, tá me ouvindo? Oxi, será que ela só fala algumas coisas na nossa língua? A professora vai ter que arrumar uma mesa maior pra Bela ficar com a gente no próximo trabalho. É verdade, mas ainda acho que ela não fala a nossa língua. Gente, ela não é daqui, tô falando pra vocês. É porque ela não conhece a gente ainda. Dá um tempinho, já já ela se solta. Meninas, atenção ao trabalho de arte de vocês. Lembrem-se que eu pedi para vocês desenharem um lugar que vocês já foram ou que sonham ir. Se alguém já tiver terminado, já pode trazer para eu ver. Eu já terminei, vou levar. Eu desenhei a praia porque essa semana eu fui à praia e eu adorei. É um lugar que eu gosto muito. Duda, seu desenho ficou maravilhoso. Obrigada. Eu fiz um castelo cor-de-rosa porque é meu sonho ver um castelo cor-de-rosa. Com meu vestido cor-de-rosa, de princesa cor-de-rosa. Ah, também pode ser verde, mas cor-de-rosa é bonito. Lindo, perfeito seu castelo. E IVE, qual o seu desenho? Meu desenho é uma fazenda. Eu nunca fui em uma fazenda, é meu sonho conhecer. Lindo, IVE. Bela, traga seu desenho. Bom, e esse é o desenho da Bela? Um planeta! Que lindo! Uau! Eu falei, ele é de outro planeta. Olha aí, ela já esteve lá. Não tinha pensado nisso. E se ela for um marciano disfarçado de aluna? Eu vou lá perguntar a ela. Esquece, Malu, se não tocou, vamos pro recreio. Ai, vocês estão exagerando.
cadê seu lanche? Eu já comi faz tempo. Que rápido. Eu ainda nem comecei a comer o meu. Ih, gente, olha lá, Bela. O que é aquilo na mão dela? O lanche dela. Verde? Deve ser algum bolinho de legume, gente. Não. É comida de outra galáxia. Tem certeza? Ah, gente, já chega. Ô, Bela! Vem aqui. Oi, meu nome é IVE e essa ali é a MALU. Oi! E essa aqui embaixo é a DUDA. Oi, Bela. Desculpa, a Duda fica tímida quando faz amigos novos. É que você não respondeu quando eu falei com você. Achei que nem entendia minha língua. E, desculpa, no começo eu tava com um pouco de vergonha. E depois eu tava concentrada na aula. Talvez nem prestei atenção quando você falou comigo. E aquela pintura de planeta, hein? Você já foi lá? Não, claro que eu nunca fui. É que meu sonho é ser astronauta, por isso o desenho foi aquele. Ok. E esse bolo verde aí? É comida de marciano? Ah, isso aqui é bolinho de brócolis que minha mãe fez. Tá vendo, Duda? Então você quer ser nossa amiga? Claro que quero! Legal! Minhas primeiras amigas da cidade. Bem-vinda, turma! Eu posso tirar uma foto pra mandar pra minha mãe? Pra mostrar minhas novas amigas? Legal, sim, pode tirar. Tá bom, então junta todo mundo aqui. O sino tocou, hora de voltar pra